não tem nenhum chat, nós estamos com 32 participantes e vocês estão vendo o slide que eu compartilhei com vocês, né? Tudo bem? Alguém faz um positivinho aí para mim, por favor, só para ver que vocês estão vendo os slides, certo? Joia, obrigado, Natessa. Então, assim, vamos tentar trabalhar aqui. Obrigado, Amanda. Então, é o seguinte, primeira coisa, né? Primeiro slide diz, olha, dentro dos conceitos de saúde plena, não precisamos esperar que uma relação causal entre doença bucal e doença sistêmica esteja estabelecida. Quando a gente falou de causalidade, a gente falou dos conceitos de causalidade, daquilo que Koch pede nos conceitos de causalidade, aquilo que ele diz serem os seis parâmetros para que uma doença seja considerada ou que um fator seja considerado causal de uma doença ou de uma patologia. Nós já entendemos que a causalidade não se estabelece entre odontologia e doenças sistêmicas, patologias sistêmicas, não se estabelece com facilidade, mas a gente tem conseguido, com o passar do tempo, estabelecer muita relação de proximidade e de inter-relação entre as patologias. A gente tem falado bastante, inclusive, em relação a isso, quando a gente fala do diabetes e das doenças periodontais e da aterosclerose, a doença periodontal, enfim, a gente já falou bastante sobre isso em outras aulas. Bom, no entanto, a gente tem alguns pontinhos de cada slide que a gente vai passar que a gente tem que estar atento, tá? Então, vamos lá. Como fatores de risco do paciente para a saúde bucal já estão associados às condições sistêmicas, a causalidade não deve ser um fator determinante para o tratamento, ou seja, se não consigo estabelecer causalidade, então eu não vou interferir ou não tem problema a minha atuação. Nem para um lado, nem para o outro, tá? Temos que estar atentos, tá bem? O que acontece? Com base no conhecimento disponibilizado ao profissional de saúde na atualidade, a avaliação do risco e do controle da doença deve se tornar uma função central da prática odontológica para o bem-estar bucal e sistêmico do paciente. Por que que esse slide está aqui, professor? Você já falou isso 500 vezes, precisa repetir? Gente, porque quando a gente fala de imunodepressão e imunossupressão, a gente entra numa abordagem um tanto técnica e um pouquinho mais difícil do nosso trabalho. Talvez seja dentro das patologias, das condições que eu trouxe até agora para a gente trabalhar, talvez seja aquela que mais nos toma a atenção na atuação. Então, por exemplo, de que forma nós vamos abordar? Talvez seja o lugar onde nós fiquemos mais inseguros, o lugar onde nós tenhamos mais dificuldade de controlar essa forma de trabalhar ou a nossa própria atuação, tá? Onde a gente tem uma dependência de uma relação até maior com o profissional da medicina, tá bem? Para isso, a gente precisa entender, então, o que que é imunodepressão e o que é imunossupressão, tá? Existem diferenças técnicas na avaliação do que é cada uma, para que a gente possa chegar, no final da nossa aula, falando de pacientes imunocomprometidos. Alguns por uma condição patológica normal, não vamos dizer comum, mas dentro daquilo que está relacionado à fisiologia, e outros, que no caso são os pacientes imunossuprimidos, aqueles que a gente tem deixa eu tentar melhorar a luz aqui, pessoal. Não está rolando. Então, aqueles que a gente tem uma intervenção por parte do profissional de saúde, promovendo uma diminuição da resposta imunológica proposital. Tá legal? Tudo bem até aqui, pessoal? Tudo tranquilo? Então, vamos lá. Definição do que é imunodepressão. É a diminuição em grau variável da resposta imunológica de um indivíduo. Tudo bem. É um estado de deficiência do sistema imunitário ou imunológico para normalmente responder aos agentes agressores. Olha lá. Acontece em grande gama de patologias associadas, percebam, ao déficit funcional do sistema imunológico, como as seguintes patologias. Olha lá. AIDS ou SIDA, mais comum, que a gente mais normalmente vê essa associação, tuberculose, diabetes, insuficiência renal e cirrose. A gente poderia incluir aqui algumas doenças autoimunes, tá?
As imunodepressões, elas têm duas condições, a primária e a secundária. Vamos entender a primária como uma condição mais relacionada a uma condição genética, tá? Normalmente presente no nascimento, normalmente acomete crianças ou pessoas menores de 20 anos. Quando a gente vai para a secundária, a gente já tem um outro componente externo, tá? Então vamos lá de novo, ó. Primárias, determinadas pela genética, ocorrem de modo isolado ou como parte de alguma síndrome, daí síndrome da imunodeficiência adquirida, a SIDA ou AIDS, tá? Elas se manifestam tipicamente na infância, olha lá, tipicamente, o que não quer dizer, percebam que a AIDS vai entrar depois no secundário como síndrome, mas enfim, a palavra AIDS veio por causa da palavra síndrome aqui, tá? Se manifestam tipicamente na infância por infecções anormalmente frequentes, recorrentes ou incomuns. Cerca de 70% desses pacientes têm menos de 20 anos e no início do distúrbio, né? Depois, a partir do distúrbio, vai se desenvolvendo e muitas vezes essas patologias se estendem durante muitos anos, tá? A incidência total da doença sintomática é cerca de uma para cada 280 pessoas. Então, não é tão incomum assim. Algumas são mais ou menos graves, algumas são de convivência normal e muitas vezes a pessoa não manifesta ter a patologia, tá? Quando essa imunodeficiência é secundária, gente, tem algum chat? Não, né? Quando essa imunodeficiência é secundária, ela tem uma outra condição. É a perda da função imune, como no caso anterior, na primária, porém, quando tem resultado de exposição a alguns fatores. Que fatores? Infecções, doenças autoimunes e neoplasias, alguns tipos de câncer, tá? E também, olha lá, a imunodeficiência secundária, ela pode ser desenvolvida a partir de um tratamento imunossupressor, tá? Então, a primária, condição genética, normalmente inata e se desenvolve desde a infância até aproximadamente 20 anos, o início da manifestação da doença. A secundária, não, existe o contato com agentes externos, tá? Podendo ser isolado, como na primária, podendo ser em síndrome, como na primária. Tá legal? Então, o que que acontece? Esses fatores, infecção, doenças autoimunes, neoplasias, tá? E tratamentos imunossupressores, são fatores de desenvolvimento de imunodeficiência secundária, tá? A gente já entendeu, então, que a imunodeficiência tem a ver com uma condição sistêmica, tem a ver com uma condição de patologia e fisiologia. Quando a gente fala em imunossupressão, olha lá, por exemplo, na quimioterapia, para combate de alguns tipos de cânceres, na ablação de medula óssea, para que ela pare de ter o combate imunológico antes de fazermos o transplante, né, para que possa aceitar as células que virão do doador, e radioterapia. Esses são tratamentos imunossupressores, tá? Então, é comum no nosso consultório termos pacientes que estão passando por quimioterapia, por radioterapia, eles estão imunossuprimidos, tá? Embora a imunossupressão seja um dos fatores de promoção de imunodeficiência secundária. Até aqui tudo bem, pessoal? É um pouquinho complexo, né? Mas tudo bem. A imunodepressão, então, na forma secundária ou adquirida, mais comumente compreendida e exemplificada pela síndrome da imunodeficiência adquirida, causada pelo HIV-1, que é o causador da AIDS, tá? Vocês vão ver que a aula, embora tenha bastante slides, passa meio tranquilo, tá? Imunossupressão, olha lá. Muitas vezes consequência da imunodepressão secundária, que a gente já falou aqui. É o ato, então, imunossupressão, como definição, o professor pediu na prova, defina imunossupressão ou diferencie imunodepressão de imunossupressão, ó, pergunta bacaninha para cair, tá? Ato de reduzir deliberadamente, ou seja, pela nossa vontade, pela vontade do profissional. Não é vontade, é óbvio, é necessidade, mas por opção do profissional. A atividade, né, reduzir deliberadamente a atividade ou deficiência do sistema imunológico. É uma atitude tomada com a intenção de coibir
a rejeição de transplantes de órgãos ou para o tratamento de doenças autoimunes como lupus, artrite, esclerose e cânceres, tá? De uma forma geral. Para fazê-la, recorre-se normalmente a medicamentos, mas também podem ser utilizados outros métodos, como a plasmaférese, que é a retirada e tratamento e reinserção de elementos do plasma sanguíneo, aquela por circulação externa ou por radiação, tá? O sistema imunológico praticamente fica desativado nesse período para que ele possa tolerar esses procedimentos ou esses transplantes. No entanto, olha lá, existe uma consequência: o indivíduo fica vulnerável a infecções oportunistas. Aliás, essa é o mecanismo de ação da síndrome da imunodeficiência adquirida, da AIDS, exatamente esse, né? Você adquire uma imunodeficiência, o cara não morre da AIDS, mas sim das infecções oportunistas relacionadas com a AIDS, tá? Atualmente, os corticoides, isso é o que mais a gente vai encontrar, tá? Por quê? Lembra, a gente teve aula de inflamação, né? O que que é inflamação? É a ação de defesa do organismo, que começa não somente com dor, febre e formação de edema, mas com todas as outras atuações em nível celular, que tem como proposta combater agentes agressores. No entanto, esses corticoides, quer dizer, o processo inflamatório, ele é um processo de rejeição.